Profissionais reunidos para um debate sério e sempre urgente: a prevenção e o tratamento contra o câncer. O 4º Congresso de Oncologia do Hospital Aldenor Abelo é um evento em oncologia médica e multiprofissional realizado pela Fundação Antônio Dino, instituição filantrópica que mantém o Hospital do Câncer, referência no tratamento da doença no estado há quase 50 anos. A ideia é que um evento como esse possa trazer mais conhecimento para todos os que estiveram aqui presentes e que estão envolvidos no cuidado integral ao paciente oncológico, para que todos nós possamos nos atualizar. A oncologia mundial vem passando por um processo acelerado de transformação e crescimento de tecnologias que deve ser revertido em melhores condições e sobrevida aos pacientes. Por isso, essa atualização também serve para que os profissionais apliquem no dia a dia dos tratamentos realizados. A gente sai daqui já renovado sempre, já pode aplicar tudo no dia seguinte, na segunda-feira, no consultório. A gente traz os palestrantes de fora justamente porque isso faz com que a gente possa ter uma troca de conversas, não só durante as palestras, mas fora das palestras. A gente traz esses palestrantes que têm renome nacional. A organização do Congresso também lançou o primeiro manual de prevenção do câncer em parceria com a Liga de Oncologia da Universidade Federal do Maranhão. Eu acho que é de suma importância nós fazermos sempre o Congresso aqui para o Maranhão, porque é uma maneira de estar sempre reciclando o nosso pessoal, os nossos médicos estão sempre mais atuantes, estudando cada vez mais e trazendo as dificuldades no Congresso para ser discutido as dúvidas que podem existir.